Ganha um sorvete. Eu lavo. Vai dar cuidado. Filipa parece estar brava com você. Você brigou com ela? Filipa. Meu pai também tem uma amante. Você é uma criança, você não pode entender essas coisas. Eu sou uma criança, nunca vou entender. Às vezes a mamãe faz tudo errado. Você é filha da Matias?